Fala galera, beleza? Meu nome é 7 e agora vamos comentar sobre o Pedro. O que ele falou, repercutiu o que o pessoal é, tava dizendo. E antes de começar o vídeo, não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. O que acontece comigo? Termino o jogo, eu logo assim vou e faço o vídeo. Eu nem espero entrevista, tudo. Parece que ele deu uma entrevista ontem. Eu não vou postar aqui. E ele postou na rede social o que eu vou postar aqui. Então é isso aí. Vamos comentar algumas coisas assim que outras pessoas falaram e tudo. Porque é, qualquer jogador do Flamengo repercute muito na mídia e dá pra gente é, falar. E ele falou o seguinte: Ó, o Pedro. Pedro minimiza pouca chance e desabafa sobre rumor de saída do Flamengo. A carreira é minha, quem manda sou eu. Atacante marcou na virada sobre o Autos pela terceira fase da Copa do Brasil. Foi surpreendido. É... De virada do Flamengo, conseguiu uma vitória importante na partida de ida da terceira fase da Copa do Brasil ao bater o Autos do Piauí nesse 2x1 nesse domingo de Teresina. Na saída do campo, Pedro, autor dos dois gols rubro-negro, virou vira assunto ao abordar rumores de saída. Ele minimizou as poucas chances e percebe e recebe é, nome de titular. Que recebe no time titular. As pessoas querem ditar o que eu devo é, fazer ou não. Minha carreira, é, é a carreira é minha. Quem manda sou eu. Claro que jogar pouco Poucos minutos não é o que eu gosto, não é o que eu quero, mas o, pa o Paulo tem conversado comigo para ditar o que eu devo fazer em campo. O que eu devo fazer é o que está no meu alcance para que tra é, trabalhar, dar o meu melhor di no dia a dia, é o que venho fazendo, focando no meu trabalho. No, é, no meio do ano, janela de 18 a 15 de agosto, a gente conversa. Vê-se o que é melhor pra, para todos nós. Sempre que eu estive aqui no Flamengo, vou dar minha vida. Agradeço muito o carinho dos torcedores, o carinho de todos que o Flamengo sempre me deu, afirmou o Centroavante. E ele também postou, na, aqui a foto do Pedro, ele postou na rede social o seguinte: Na minha carreira. Cuido eu desde que cheguei aqui no Flamengo procurei me entregar e doar ao máximo todos os dias em campo. No dia é vou clicar aqui para ver que é o Twitter no dia é aí, ah, falou mais coisa: ó, todos os dias em campo no dia a dia e cuido fora dele. Entreguei muito em 2020 e 2021. Tenho consciência disso é por, por escolha. de a quem aqui estava, o que entreguei não foi suficiente. Estou feliz por não estar entre os 11 e não jogando com os principais? Claro que não. Se tivesse, certamente penduraria as chuteiras. E isso nada tem a ver com o trabalho da comissão atual. E o Paulo, e sabe o que mais me alegro? Consegui vencer meus pensamentos negativos e aqui estou, forte, fazendo o que é necessário. O que será daqui para frente não consigo prever. Uma coisa é certa: minha é, dedicação e empenho com essa camisa serão sempre na íntegra. É pela instituição e pelos torcedores que me abraçaram desde o primeiro, é, meu primeiro dia. Tenho meus sonhos e objetivos pessoais, para, para realizá-los, não preciso ser antiprofissional. Vou seguir 100% no Flamengo até quando for para ser si. É, assim gente uma declaração normal de um jogador que tem contrato né? é, é isso que eu penso e que ele não Tipo assim ah quem fala que ele não tá se dedicando é, é louco porque eu acho que um jogador é para entrar em campo no Flamengo ele tem que estar tá se dedicando 100% tem que tá ali focado então ele toda vez que entra em campo eu acredito sim que é, é para dar 100% do que ele ele fez e ele tem contrato e ele tá cumprindo o contrato né? infelizmente tem muita gente que fala e tudo muita gente às vezes que aconselha é, o jogador a fazer que antiprofissional ah, arruma a confusão no vestiário para você ser é, titular e tudo muitos aí, jogadores é, falaram isso como vocês podem pesquisar aí na internet mas é, o jogador ele tem contrato entendeu ele vai ele vai seguir firme ali no Flamengo e assim ele falou na na janela de, de transferência de. Agosto, eu acho que pode ser possível ele ir para a Europa, voltar para Europa, para conseguir mais tempo de jogo, né? E tudo, porque um time precisa dele, né? Né? Se caso o time pagar é, é, ao Flamengo, eu acredito que tudo, assim, todas as questões é, é, vão ser resolvidas. E é, é, ele é, é, se dedicando, fazendo o, o futebol dele, o que ele sabe fazer muito bem, como ele já mostrou, eu acho que ele consegue sim né porque fica muito é, é, quando ele ele veio pro Flamengo é muito complexo porque é, tem o Gabigol que é um jogador histórico no Flamengo né é um jogador histórico o Rascaeta o, o é, Everton Ribeiro e o Bruno Henrique fica difícil você tirar um deles para colocar Pedro e o Pedro foi um pedido do Jorge Jesus que ele é um atacante de área né muito bom pro sinal. E o, me parece que o, o, os técnicos que passaram pelo Flamengo não conseguiram armar o time com o Pedro e Gabigol. Parece que para colocar o Pedro tem que recuar um pouco o Gabigol, não pode jogar os dois ali e tudo. Sei lá, não sei porquê. Não entendo. Eu, para mim, pelo preço que for o Pedro, tem que jogar assim. E o Flamengo tem dinheiro agora no momento e se dá o luxo de botar um jogador tão caro igual o Pedro na reserva. Mas por mim, tinha que jogar os dois ali. Sei lá, bota décimo segundo jogador. <laughs> Ai, isso é uma piada. Mas, porra, é, eu acho que tem como encaixar ele ali, né? Ai, tira um volante, tira um jogador de defesa, põe ele no ataque, sei lá. Dá pra jogar o quinteto aí. Pedro, Rascaeta, Everton Ribeiro, Bruno Henrique, Gabigol. Ele devia tá, tá inserido aí nesse time. Eu, eu, essa é a minha opinião. Mas, como não tá, né? Eu acho que é um jogador de qualidade, um jogador que é muito capaz. Já se mostrou muito no passe, né? O 2020, 2021 ele mostrou o futebol dele, né? Jogou tanto quanto um titular. Mas vamos ver aí, futuro que aguarda. E agora, alguns jogadores falaram, igual o Vampeta deu uma opinião aqui sobre ele, né? Uma opinião aqui, ó. É o seguinte: Vampeta opina sobre a declaração de Pedro e manda recado. Tá aqui, ó. É... As pessoas. É, segundo o é, jogador, falou na carreira e tudo. Aí, jogador Vampeta falou o seguinte: Ó, eu vi a declaração com naturalidade. Como ele falou, cada um cuida da sua carreira. A gente que trabalha com futebol, quando o programa de é, debate o, sobre o Pedro e por que gostam dele, dando moral, ele para o, pelo nível do jogador que é. Então, todo mundo quer ver sempre o melhor em campo. Todo mundo sabe da qualidade dele e o que é, pode oferecer. Por isso, há um debate e isso às vezes incomoda. Ele mesmo disse que não, é, que não está acomodado, mas precisa de minutagem. Disse Vampeta. Para muitos, é, é o tom adotado por Pedro seria o inventar o tom de despedida do Flamengo. Vampeta não enxerga dessa forma e ressalta que o atacante deixar a grave basta alguém pagar a multa. É. Se o tom de despedida basta, um clube chegar e pagar a multa rescisória. E outro, é outra, quando se paga é porque já houve o um acordo com o atleta. Então não vi dessa forma, não é? Então, ele, por exemplo, se também nessa polêmica toda ele não tinha se pronunciado, o Pedro não tinha se pronunciado tudo. Agora que ele veio, teve a oportunidade, pegou o microfone e se pronunciou eu também achei uma, uma declaração normal uma declaração é, para dar uma resposta né para a torcida dar uma resposta para quem está negociando quem quer ele tudo né para saber então ele falou assim ah a janela do meio do ano tá aí né vamos ver vem aí, vê aí ver se consegue se tiver acordo se tiver um, um lance assim vai pagar a multa e ele vai sair entendeu né que o Pedro é um jogador de qualidade é um jogador eu acredito sim que é um jogador importante caberia sim é, joga, é, um, um esquema tático, sei lá, de jogar no Flamengo, sim, mas, né? é, Não é só eu é, é assim tudo, né? E o, e o Flamengo não encara como é, ruim essa declaração do Pedro. O Flamengo não se assusta com o recado de Pedro e ainda não vê necessidade de venda. É que o Flamengo tem muito dinheiro, então, é que fala do Flamengo ofereceu e tudo, né? 20 milhões. Aí aqui fala da, aqui a declaração do Pedro, né? A realidade financeira do Flamengo, é, o déficit do primeiro semestre de 63 milhões aí de reais. É, mas você tem igual, por exemplo, o Pedro, é no caso do Pedro, há 36 milhões ainda para é, em aberto para serem pagos e a, fer, a ferantina do total de 100 102 milhões gastos. Entre direitos econômicos e terminação de compra, o relatório sobre os números do primeiro semestre indica que a janela do meio do ano será uma oportunidade para reforçar o time e também vender jogadores, mas sem alarde. Teremos ainda a janela de transações no meio do ano, normalmente é, a que envolve maiores valores devido à movimentação dos clubes europeus com, para o seu elenco. É, uma, é a janela de abertura de mercado. O Flamengo estará. É, atento à oportunidade de serem, de, é, serem importantes tanto o reforço para seu próprio elenco quanto a venda de jogadores. É o Flamengo tem que pagar 181 milhões sendo que 87 milhões referente à compra de jogadores a, é, no curto prazo, próximos 12 meses a partir de 2022, e 94 milhões de parcela em de reais 23 em diante. É, por outro lado, 127 milhões. Isso que fala da, das é. coisas do flamengo, então é isso, gente. Ó. O meio do ano tá aí é a janela que essa janela do meio do ano, os times é, europeus vão se reforçar. É uma janela é uma é uma é aonde os times abrem, né? A, a janela abre para poder é, o time comprar, porque assim é a janela de início de temporada. Então é a janela que os times europeus vão, compra o jogador para se reforçar realmente para começar a temporada e para pré-temporada. Já a janela do, de janeiro, janeiro agora, foi uma janela assim, é uma janela de meio de temporada, então o time não gasta tanto, né, para formar né, Mas na janela agora de junho, e julho é a janela principal, né, do clube europeu. Então é isso. Eu espero que o Pedro continue muitos anos no Flamengo. Espero que ele seja né, mais vezes titular no Flamengo. O Flamengo vai precisar nessa loucura que é esse campeonato. E espero muito, porque ele é um jogador de muita qualidade, é, muita finalização. Não tem tido tanta sorte assim no, nos jogos. Mas ele é um cara que luta, batalhador, guerreiro, que merece sim mais oportunidades no time do Flamengo. E eu acho que ele cabe sim. Dá pra, tem que tem que dar para colocar Gabigol, ele, Bruno Henrique Arrascaeta e o Everton Ribeiro Tem que dar para colocar Então é isso gente, o que, que vocês acham? Vocês acham que o, o Pedro tem que ser mais vezes titular no Flamengo? Vocês acham que o, o tempo que ele está sendo titular É pouco? Não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal Muito obrigado a gente de vocês Um forte abraço, tudo de bom, falou e até mais Vídeo 9 de aqui para vocês